Olá a todos, aqui é o Vitor do canal Mundo Astronômico, bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, o céu de hoje, 21/3/2020, vamos falar mais sobre o céu de hoje. E sempre no final, um exercício para você aprender a identificar coisas no céu, aprender nomenclaturas, aprender a encontrar coisas no céu. Isso é muito show de bola nessa série de vídeos. Então já deixe seu gostei, se inscreva no canal, clique no sininho para receber as notificações e bora pro vídeo. Tá tendo vídeo todo dia. Planetas, vamos começar, deixar a Lua para mais tarde. Vênus, cada vez mais menos iluminado. Mas bem baixo, mais ou menos uns 53% iluminado, um pouco menos. Marte vai parecer semelhante de ontem. Júpiter vai aparecer primeiro, aí vai subir um pouquinho, e Marte vai aparecer logo em seguida. Então, Júpiter conseguiu ultrapassar Marte. Marte vai aparecer mais ou menos meia-noite, 57. Júpiter vai aparecer um pouco menos do que isso. Marte com cerca de 90% iluminado. Júpiter vai ter nesse mais ou menos nesse horário três satélites galileanos em cima e um embaixo. Logo em seguida, Saturno vai aparecer mais ou menos 1h30 da madrugada e Mercúrio logo umas 3h50. Então bora botar assim. Por exemplo, Júpiter vai aparecer aqui, Marte vai estar mais para cá, Saturno mais para cá. E mais baixo ainda vai ter Mercúrio. E Vitor, e a Lua? Como vai estar a Lua hoje? A Lua vai aparecer muito tarde, vai estar muito pouco por cento iluminada. Vai aparecer quase 4h20 da madrugada e vai estar com apenas 3,8% iluminada. Vai ser bem difícil observar a Lua, não está nada favorável para observar. O que é bom que a Lua está cada vez mais tarde é porque a Lua atrapalha. Se você tira astrofotografias, a Lua vai atrapalhar. E aparecendo tão tarde quanto essa, ou a Lua nova, vai ser melhor para tirar fotos do céu. Então, se você está querendo tirar fotos do céu, este período é um dos melhores, porque não tem Lua. A Lua atrapalha muito. E esse horário ela tá bem baixinha. Dicas da noite. No exercício de ontem, eu pedi para vocês identificarem três estrelas de catálogos diferentes. Mas a pegadinha que eu falei que tinha é que, na verdade, os três objetos só eram um. Eu dei um catálogo, se não me engano, são o HIP e o HD. Eu acho que foi outro. E são o mesmo objeto. O mesmo objeto. Então a ideia é que você procurasse esses três objetos e descobrisse que os três é o mesmo. É o mesmo. Então hoje eu trouxe um exercício que dá para fazer a olho nu. O do passado, essa estrelinha que eu escolhi, é bem fraquinha. Hoje é bem mais fácil identificar e hoje realmente vão ser três estrelas. Eu não vou dizer que estrelas vão ser essas e são três, às 19 horas. É HD 37742, HD 37128 e HD 366. 486. Então são três estrelas diferentes, não são a mesma estrela do que o vídeo passado. E eu quero que você identifique que estrelas são essas. Pode utilizar aplicativos de simular o céu, pode utilizar o Stellarium, que é gratuito para computador e pago para smartphone, ou qualquer outro aplicativo de identificar estrelas e coisas no céu. São objetos diferentes, três estrelas diferentes. Isso às mais ou menos umas 18, 19 horas, 20 horas. Essas estrelas dá para observar até umas 21 no máximo. Então, ache essa estrela. Isso vai fazer com que você aprenda mais sobre identificação no céu. E é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Então, já deixe seu gostei, se inscreva no canal, clique no sininho para receber as notificações e até o próximo vídeo. Valeu, pessoal! Tá tendo vídeo todo dia! Valeu!